vim aqui pra ver a Tracy, não vou sair até conseguir. Vá para casa, pessoal. Lamento muito por não estar aqui. Ainda estou aqui. Eu estou vivo. Há um motivo pra isso. Todos nós devemos sentir falta de ser o senhor bem-sucedido em São Ele está Francisco. Trabalhando em um novo projeto. Algo diferente. Grant, você se lembra do Will? Na verdade, eu estava apenas esperando para falar com você sobre o meu projeto de vinhedos do Vale da Harmonia. Ouvi dizer que você está convocando o conselho na próxima Tracy semana. Tracy é o motivo pelo qual você quer reabrir a vinícola. Eu só espero que isso a ajude a se reerguer. Lindo. Já ouvimos o suficiente da sua apresentação. Gostaria de votar. A todos aqueles contra? Negado. Isso simplesmente não é justo. Sim, você e você nem nos deixou nós. Terminar. Você quer que todo esse negócio seja aprovado, certo? Eu acho que seria realmente ótimo pra Tracy e pra Por que você não me ajuda com as regras revisadas do livro? É você. Você é o Tracy. Jay. Steve, vou te recomendar isso. Por nossas vidas. Estou sentindo, estou caindo pelo vazio. Peças. Estou sentindo.